Aqui nem tanto, porque aqui a gente tá trabalhando, então a gente consegue ainda se situar. Uhum. Mas a hora que entra com as pessoas e fica aquele silêncio, então aquelas panelinhas, dá um vazio. Tá no outro o tempo todo. Dá um, tipo, mano, o que eu tô fazendo aqui com esse povo? É. Sabe? Dá um... Perde o sentido disso. É muito louco, mano. É, mano. Tem que ter uma resiliência na mente ferrada. Nossa. Mano. E se você escolhe ficar quieto de canto, você é o grosso, você é o desumilde ali, você é. O que se acha mais que todo mundo, exato, talvez. Exato, exato. Tá ligado? Mano. Bizarraço. Eu fico imaginando a hora que sai quem é teus parceiros e você fica sozinho com esse povo. Nossa. Mano, meu pai amado. Você tá doido.